Firmeza Total, sejam bem-vindos aqui no canal do Cadinho 288, esse canal que é meu, que é seu, que é nosso. Notícia que não pode passar batido, se liga só. Borges denuncia racismo em hotel de Cuiabá após ser acusado de roubo. Sim, Borges, que também é conhecido como BG, como é conhecido no cenário do rap nacional, já participou da sequência Assault e também lançou o seu tão aguardado álbum Intocável, cria da Pavuna, na zona norte do Rio de Janeiro. Ele conseguiu colocar diversas faixas em alta no seu último ano, incluindo Lei Áurea, mas ele ficou muito famoso com AK do Flamengo, que teve muita polêmica, inclusive nessa música, inclusive com Gabriel Monteiro e tudo mais. O que está acontecendo, na verdade, é que Borges hoje postou em seu Twitter a seguinte parada, se liga só. Na hotel que o chefe da segurança é racista pra caralho. Tem uma mulher dizendo que nós roubou ela e que os amigos agrediu o cara, nem ouviram o nosso lado, como se eu tivesse necessidade de roubar alguém. Isso é loucura. É isso que disse o Borges. Veja aí o Twitter dele e dê a sua opinião. A gente vai saber mais sobre tudo isso que está acontecendo. E logo na sequência a gente coloca também o desfecho disso aqui no canal. Tá bom, tropa? Faz o seguinte, se puder, se inscreva no canal, clica no sininho e ó, sempre que tiver notícias a gente lança aqui no canal do Cadinho 288, tá bom? Lembrando que sempre às 8 horas